Ó, pra quem tem Santana com manivela, vidro manivela, né? Que eu gosto muito. Claro que o botãozinho é bom, né? Mas quando tem problema, isso aqui é mais fácil de resolver. Eu consigo resolver isso daí. Não é que eu sei fazer isso aqui, tá? Se isso aqui der, se o mecanismo der um problema, tô lascado. Porém, por exemplo, ó, postei um vídeo que aqui esse aqui tinha dado problema, ó. Entendeu? E aí, como é que ia ser? Né? Então eu consegui resolver essa questão. Eu tô fazendo um serviço aqui, tá? No vídeo, acho que eu vou postar ou antes ou depois disso aqui, não sei. Vou comentar sobre esse daqui, mas esse problema aqui é porque eu tive que tirar o painel. Por quê, gente? Porque teve uma ferrugem lá na frente, que a água desce no para-brisa, né? Desce no para-brisa aqui e aí vai com o passar dos anos, que é um carro de 25 anos, apodreceu e aí acabou que a funilaria não viu, né? Aconteceu, né? Tinha vários pontos de ferrugem. E aí eu levei lá e para mim, e para poder fazer o serviço, né, desse lado aqui e desse outro lado, eu tive que tirar o painel todo para facilitar. Então, mas não era mais fácil pagar? Sim, mas a questão é que aí tem coisa que você precisa botar a mão na massa. E por isso que eu falo da disposição. Vamos lá. Aqui estava solto e aqui estava solto. Aqui, principalmente aqui, estava mais solto. Eu não troquei o parafuso, eu só peguei a arruela e uma arruela grande que já tinha aqui. Mas ó, arruela grande, tá? E apertei, tá bem apertado, graças a Deus. E aqui também, outra arruelinha bem apertada, graças a Deus. E tem isso aqui é esse barulhinho de vidro, ó. Vou até fechar aqui. Não sei se tem esse barulho de vidro. Eu tô procurando ele e eu acredito que seja esse aqui, ó. Isso daqui, ó. Vou procurar também em outro lugar também para ver se eu encontro esse barulhinho, mas até então que diz é ali, né? Então é isso, gente. Obrigado, fiquem com Deus, obrigado pela audiência, muito obrigado por estarem acompanhando o canal novamente. E é isso. Próximas atualizações eu vou dizer para vocês, vou falar para vocês, tá bom? Fiquem com Deus, até o próximo vídeo. Sempre estejam com Deus, sempre tenham Deus no coração de tudo que vocês vão fazer, tá bom? Tchau.